Para que haja equilíbrio muscular, os dentes devem permanecer separados. Sem contato dos dentes superiores contra os inferiores, não há atividade muscular. Entretanto, se os dentes se tocam, há uma ativação do músculo que vai trabalhar durante o período que deveria estar no repouso. Esse trabalho, que é na maioria das vezes inconsciente, causa problemas tipo desgaste dental ou dor facial e é comumente chamado por bruxismo ou apertamento.